Se você é novo aqui no canal, seja muito bem-vinda e muito bem-vindo. Eu sou a Karine, esse é o nosso canal, Um Casamento em Construção. Eu já venho ter um papo de amiga com você. Alguns dias, acho que foi o último vídeo do ano que eu assisti, foi o vídeo da Débora Silva, e esse vídeo me deixou bem reflexível, refleti, me deixou refletir sobre o que ela comentou no vídeo. A Débora falava sobre a vida de youtuber, que não é uma vida fácil, que é uma vida de muito trabalho, de muita dedicação, e na maioria das vezes não tem uma troca, sabe? Não tem um. Não tem. É como se fosse. Eu até tava pensando aqui numa comparação para conversar com você. A vida de YouTube é como você fizesse uma festa e você preparasse comida, limpasse a casa, organizasse a cozinha, fizesse um cardápio maravilhoso, um bolo, uma torta, um frango, uma carne. Você prepara uma festa e você espera que todas as pessoas que você convida venham para essa festa. E quando a festa começa, as pessoas não vêm. Não aparece ninguém. Ou até aparece algumas pessoas, entram, mas não comem da comida, passam na porta, mas não sentam no sofá, provam a comida e saem reclamando: ah, não gostei, não tá gostosa. E essa vida de YouTuber traz alguns conflitos na mente da gente. E a Débora falava sobre isso, que pensava em desistir, pensava em dar um tempo. E muitas pessoas dizem assim: ah, mas tu só pensa em números. O YouTube quer números, você que faz vídeo quer números. Não é números, são pessoas. Agora você imagine você fazer uma festa e as pessoas não irem. Você convidar alguém para um chá na sua casa e a pessoa não aparecer. Você vai continuar fazendo festa na sua casa? Você vai continuar convidando pessoas para fazer chá na sua casa? Dá uma certa trava na gente. Eu queria conversar com você, que é youtuber. Você acha que cresceu sozinho aqui? Você acha que seria alguém hoje? Você acha que seria 1 milhão no seu canal hoje? Sozinha? Sozinho? Eu te respondo que não. E você sabe disso. Você sabe que não seria a pessoa que você é hoje se não fossem outras pessoas vindo até o seu canal. Eu comparo também o YouTube. Para mim, o YouTube é uma rede de amigos. É um local onde eu conheço pessoas, onde eu me aproximo de pessoas e eu transmito aquilo que eu tenho e recebo aquilo que você me dá. E quando eu indico um canal aqui no meu canal, eu estou dizendo assim para você: olha, conhece essa pessoa? Ela é legal. Eu estou te indicando uma amiga que eu conheci para você conhecer. Quando eu digo assim para você: olha, se inscreve no canal da Débora Silva, porque ela é uma mulher muito legal, ela é uma boa mãe, ela faz receitas gostosas, ela edita muito bem os vídeos dela. Eu estou mostrando para você uma amiga que eu tenho, eu estou compartilhando algo precioso com você. E o que eu tenho visto aqui no YouTube é que muitas pessoas que têm canal grande, estão ficando egoístas. Não querem compartilhar com suas amigas, com o seu público, o que é bom. Nós não podemos reter o que é bom na vida da gente sem querer compartilhar. Eu não posso encher minha barriga de coisas boas e não compartilhar com você, porque senão eu vou explodir, eu vou estourar e pronto, fica uma coisa sem sentido. Eu vejo, é assim, até pequeno. Hoje a possibilidade de youtuber grande indicar um youtuber pequeno. Não estou falando isso só por mim, não. Mas é difícil você ver uma youtuber dizer assim: olha, conheci o canal de fulano, vão lá conhecer. E eu não entendo por que esse egoísmo. Se o YouTube é gigantesco, ele é internacional. O YouTube não é uma coisinha pequena que você tem aqui para você. Já começa pelos dólares, não é real, é dólar.
E que mal tem eu vim aqui e indicar para você um canal que está iniciando. Qual é a dificuldade que tem de você dizer assim, olha, conheço o canal de fulano. Eu vou deixar o link aqui embaixo para você ir lá se inscrever. Eu não vejo mal nenhum nisso, porque todo mundo que hoje é 1 milhão, um dia festejou com 100 inscritos, com 1.000 inscritos, com 2.000 inscritos, até que chegasse a 100, 200 mil, 300. Todo mundo que hoje é grande, um dia foi pequeno. Todo mundo que hoje é adulto, um dia foi bebê e precisou de alguém. Eu quero deixar nesse vídeo uma reflexão para você. Você que tem canal grande, abre os seus braços e recorde de quando você começou, de como foi difícil seus primeiros 100 inscritos, de como foi emocionante ver os seus primeiros 1.000 inscritos, saber que 100 pessoas assistiram o seu vídeo, saber que 1.000 pessoas assistiram o seu vídeo. Você pode influenciar essas 1.000 pessoas, você pode influenciar essas 100 mil pessoas e você pode compartilhar sim o canal de outra pessoa que está começando, porque isso não vai tirar de você aquilo que você já tem, isso vai acrescentar. Quando você compartilha algo com alguém, você está acrescentando na vida dessa pessoa. Que nós não venhamos crescer e ser egoístas, porque tem espaço para todo mundo aqui no YouTube. Tem espaço para todo mundo aqui no YouTube. Sempre que eu conheço um canal novo, eu fico muito feliz em compartilhar com você que está aqui. Sempre que eu conheço alguém novo no Instagram, eu fico feliz em compartilhar. Porque eu sei como é difícil todos os dias fazer uma festa e esperar 10 pessoas quando aparece uma pessoa para comentar no vídeo. É, a reflexão que a Débora fez tem me feito refletir todos os dias. E eu fiz um compromisso com o vídeo da Débora que eu iria indicar ela todos os vídeos que eu fizesse. Mas minha vida é muito corrida, assim como a dela. E sempre que eu termino o vídeo, eu digo, poxa vida, eu ainda não indiquei a Débora. E eu quero muito que você conheça o canal da Débora Silva. Eu já falei um pouco sobre ela aqui. Ela é uma mulher casada com Jonas. Ela é mãe do Miguel. Ela é uma mãe maravilhosa, uma esposa dedicada, uma mulher virtuosa. Ela é uma bênção. Conheça o canal da Débora, que eu tenho certeza você não vai se arrepender de conhecer. E se você já conhece o canal da Débora, compartilhe com outra pessoa. Eu vou deixar o link dela aqui embaixo. Quero deixar uma observação. Hoje nós estamos com 8 mil inscritos, 8 mil amigas, 8 mil pessoas que estão aqui no canal. Eu conheço muitas YouTubers. Eu tenho YouTubers que moram perto da minha casa. Mas, assim, eu nunca fui indicada por nenhuma. Uma pessoa que eu lembro, que eu vi o vídeo dela, ela escreveu o nome do meu canal, foi a Madá. E eu quero também desejar para você, Madá, todas as bênçãos do céu, porque você é uma mulher abençoada e você não indicou só o meu canal, você indicou outros canais que eu sempre vejo. E você é um exemplo, já te disse isso. Eu quero que você, tomara que você esteja assistindo esse vídeo, você é um exemplo para mim, de mulher, de esposa, de serva do Senhor. E eu quero dizer que estou muito feliz pela Esté. A Madá está grávida da Esté. A Madá já é uma mulher de 40 anos, está cheia de saúde, esbanjando saúde, vai ter muita saúde para parir Esté, eu creio, em nome de Jesus. Estou orando por você, Madá. Vou deixar o canal da Madá aqui embaixo também. Eu acho que é impossível você não conhecer a Madá. Mas se você não conhece ainda, vai lá conhecer. Vou deixar aqui embaixo o link dela. E eu sou muito feliz por estar aqui no YouTube, por compartilhar com você. Passarei o dia inteiro aqui falando sobre a experiência que é estar no YouTube. Eu já pensei sim em desistir. Eu já pensei sim em parar. Porque a gente passa o dia trabalhando, arrumando casa, cuidando de filho, cuidando de comida, cuidando de marido. E para, dá trabalho editar, dá trabalho pesquisar, dá trabalho. É um trabalho. E a gente não recebe dinheiro todo dia, não recebe dinheiro todo mês, não recebe dinheiro todo ano. Eu sei que tem muita YouTube que já vive do YouTube, mas não é o nosso caso ainda. Mas, assim, eu não iniciei aqui no YouTube por dinheiro. Eu iniciei por acaso,
Deus sabe que eu nem sabia que no YouTube dava dinheiro. Eu iniciei e hoje eu estou aqui por você. Por mim, porque eu ganho muito. Ganho muito carinho. E por você. Deixa só uma observação para você que começou agora no YouTube. Por que você começou aqui no YouTube? Se você começou por dinheiro, amiga, reflita. Reflita. Se você começou assim como eu, por amor, permaneça. Porque o amor, ele é infinito. E vai ter sempre um espaço para quem ama. Aqui no YouTube e na nossa vida diária. Deus te abençoe, abençoe tua casa. A paz do Senhor. E até o próximo vídeo. Tchau. Tem dois vlogs carregando aqui no canal já já. Compras do mês. Cuida!